um monte de videntes que ou estão sendo enganados pelo demônio ou estão enganando as pessoas no tempo que nós estamos. Durante séculos e séculos, os três dias de escuridão foram profetizados desde a Bíblia até as revelações feitas por Jesus a santos e santas, beatos e beatas e também veneráveis. Conheça as principais profecias dos três dias de escuridão e como se proteger nesses três dias. Esse livro é um dos livros mais importantes que nós já lançamos. Então reserve o seu exemplar, não fique sem o seu. O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Livro das profecias dos três dias de escuridão. Olha só o que está acontecendo aqui. Vê se você não conhece um monte de videntes que ou estão sendo enganados pelo demônio ou estão enganando as pessoas no tempo que nós estamos. Um monte de gente aí que vê, diz que vê Nossa Senhora, diz que vê Jesus, que vê um monte de santo por aí. Vários, são muitos, né? E assim, via de regra, ou eles estão vendo o demônio travestido de Jesus de Nossa Senhora, que existe isso, até que o Padre Pio, o demônio fez isso, por que ele não vai fazer com eles e com a gente? Não somos melhores aí justamente que o Padre Pio, somos bem piores, né? Então, dificilmente algum desse vidente, quero ver um vidente ou uma vidente chegar e dizer para mim na minha cara, não, esse é melhor que o Padre Pio, ninguém me engana. Pode até falar, né? Mas aí seria um absurdo total, ficar mais desmascarado. Como tem vidente falso na nossa época, ou são pessoas que estão vendo o diabo sendo enganadas, ou elas estão enganando multidões. De qualquer forma, estão enganando multidões, veja ou não veja, né? Estão enganando multidões, porque como é que pode verem Nossa Senhora e depois dizerem para ir à igreja da Pachamama, da Mãe Terra e da Deusa Gaia, cujo Papa está excomungado, nunca foi Papa, e o verdadeiro Papa está no céu e nós estamos no tempo do Apocalipse e ninguém explica nada disso. Explica para mim agora. Falar por parábola, vou dizer para vocês assim que eu não conheço muitas visões por aí que fale Nossa Senhora fale por parábola. Para falar bem a verdade, conheço só uma. De tudo que eu já vi por aí pesquisando, eu conheço só uma. E olha que eu já pesquisei muita coisa, porque antigamente eu achava, se era Nossa Senhora, vamos ler. E a gente vê assim, uma diferença brutal na forma como ela fala nas aparições reconhecidas pela igreja com essas pseudas aparições aí que não são reconhecidas pela igreja, até chegar ao ponto de ficar aí com enigmas. Já não é mais parábola, já é enigma. Homens barbudos vão atacar não sei que lá. Homens barbudos, gente, homens barbudos. Aí o pessoal já começa, não, é a turma da religião tal, até o Hans Bonner lá, aquele cara do Jornal Nacional está usando agora a barba também, do que vocês estão falando. Né? Então, cuidado com isso, né? Porque os tempos mudam, né? E manda a pessoa continuar indo para a igreja, e manda rezar pelo falso Papa. Só por isso daí, não adianta azeitar, arrumar, explicar, torcer, não adianta. Não adianta, eu já segui a aparição em questão, até que o Senhor me mostrou que presta atenção que você está dando divulgação e publicidade para uma coisa que não é. Não é. O demônio está enganando muita gente aí através disso. Mas está enganando gente de balde, assim, de monte. Isso e tantas outras. Tem uma na Itália que eu falo que é palhaço. Assiste a Nossa Senhora de Fátima. Eu faço uma, falo uma profecia aqui, falo uma coisa que está acontecendo, que o senhor mostra para a gente. Olha, está acontecendo tal coisa. Dá uma semana, demora um pouquinho para chegar na Itália de certa internet, né? Ah, pronto, a aparição fala a mesma coisa. Então vamos ter cuidado com isso. Como pode uma aparição verdadeira de Nossa Senhora ou de Jesus simplesmente mandar as pessoas aí para a falsa igreja, para a igreja de Bergoglio? Isso não existe. Isso é completamente furado e é completamente errado. Então, é assim, eu sei que é chocante para muita gente que está ouvindo mais nova aí, mas a verdade é essa, gente. A gente está aqui para falar a verdade. Vem rezar com a gente. Todo dia, 18 horas, nós temos o Santo Terço ao vivo, com formação, inclusive, estudo bíblico. Também, todo domingo, 9 horas da manhã, temos comunhão espiritual na nossa celebração litúrgica, chamada Encontro com Jesus. Continue sendo católico aí como nós, na sua casa, na sua igreja doméstica. Vem rezar com a gente na paróquia Sagrada Fasti Tours, a paróquia espiritual das igrejas domésticas. Eu espero você aqui, faça como centenas de pessoas no Brasil e no mundo.
mundo estão fazendo e vem rezar com a gente. Thank you.